O livro Embolorição tem todas as palavras minúsculas e nenhum sinal gráfico. É uma obra dividida em duas partes estilhaçadas que estão em choque. Hashtag Fungos1. Em verdade, ninguém embolora. Erro assertível, desagradável. Dependendo da gula, é virtude. Ânsia do teu lábio decaído. Cronômetro da falta de sapiência. Olhos dos demais engendravam. Contudo, milimetricamente, aos golpes de uma deturpada fonética, do balcão eram maçãs diurnas, teus lábios esguios meus, pertinente aos impertinentes, para sermos outros, e não aprendemos mesmo, contendo, na emboscada fungos sem ódio. Hashtag Fungos comporta 10 poemas sobre a vivência inicial queer da sexualidade. Já as demais composições recebem outros títulos, na maior parte das vezes que inclui perspectivas da relação do analógico e virtual.